Muito obrigado. Então, quer dizer, chegou para a galera de 80 anos ou mais, né? Quem tem 79 anos e 5 meses não pode ir por enquanto não, né? Nós tivemos um pequeno probleminha aqui, vamos retomar o contato com o Ives ali, nós estamos falando via internet, na internet não tá boa. Começa a chover, aí falha tudo, né? Aí não tem jeito, vamos retomar o contato com o Ives para a gente falar disso aí. Então, lembrando para você que tem ali na PUC, na Praça Universitária, no Passeio das Águas, também em formato drive-thru. Você pode levar o seu idoso, né, com 80 anos ou mais, tem que estar com 80 anos completos ou mais para tomar a vacina. Nem precisa descer do carro, já chega ali, já toma a vacina logo, você não precisa se preocupar. Agora, tem outros pontos também, onde as pessoas podem ir a pé, né? Podem ir a pé para tomar a vacina. Retomamos o contato aqui com o Ives. Ives, conta pra gente, é bom esclarecer isso, precisa estar com 80 anos completos ou mais para tomar a vacina, né? Isso mesmo. Nós recebemos cerca de 10 mil doses da Coronavac nessa semana, então já retomamos a vacinação com a população acima de 80 anos, como você bem informou. Precisa ter acima de 80 anos, então aquele grupo que não foi vacinado nas semanas anteriores pode ser vacinado, né, quem tem 85, 90 anos. E nós estratificamos a vacinação também por letra. Então você que é da letra A, a letra J, pode ser vacinado hoje em qualquer uma das 5 pontos fixos e mais 2 drives que nós temos aqui na Prefeitura de Goiânia. O drive funciona na área 1 da PUC e o outro drive lá no Shopping Passeio das Águas, das 8 às 17 horas. E a vacinação de quem tem letra, inicia o nome com a letra K até a letra Z, amanhã, no sábado, também nesses 5 pontos fixos, mais 2 drives. Lembrando que é importante levar o comprovante de endereço e o documento pessoal contendo o CPF. Então vamos só repetir isso aí, atenção você que é filho, neto, você que é cuidador, você que é responsável por um idoso, hoje sexta-feira, até às 5 horas da tarde, você pode levar o seu idoso aí até os pontos de vacinação, quem tem nomes que começam com a letra A até o J, né, Ives? Isso mesmo, A, J, hoje das 5, das 8 às 17. Por algum motivo, caso não consiga ser vacinado hoje, pode procurar o local de vacinação amanhã também, que vocês serão vacinados dessa letra. E amanhã, da letra K à letra Z. Nós fizemos essa estratificação para tentar reduzir o grande número de pessoas que estão procurando os pontos de vacinação nesse momento. E como você mesmo mencionou, a chuva tem atrapalhado um pouco, né? Então acaba que torna um pouco lenta a vacinação, mas nós contamos com a compreensão da população e para nesse momento à tarde a gente espera que a vacinação seja um pouco mais tranquila. Então, vamos só lembrar, no sistema drive-thru, ou seja, a pessoa nem precisa descer do carro, tem na PUC e no Passeio das Águas, né? Isso, na área 1 da PUC, no setor universitário e no Shopping Passeio das Águas. E também nós temos mais 5 escolas, quem puder procurar as escolas, são locais mais tranquilos, mas é somente para atendimento a pedestres. Então nós temos a escola no Jardim Novo Mundo, a escola municipal Bárbara de Souza, a escola no Parque Anhanguera, a escola municipal Francisco Matias, a escola no bairro Goiá, escola municipal Lions Club Bandeirante, a escola no setor Cândida de Moraes, escola municipal Coronel José Viana e, por fim, no Jardim América, a escola municipal Moacir Moncler Brandão. Essa é a segunda dose para quem tomar hoje, está garantida, Ives? Isso, nós recebemos essas 10 mil doses e quem tomar a primeira dose hoje com 28 dias já está garantida a segunda dose para fazer a vacinação da população acima de 80 anos. Tem alguma previsão de chegar outras doses aí nos próximos dias para a gente tentar baixar a idade e já começar a entrar na casa dos 70 aí? Nós recebemos também, Olório, só para informar a população, cerca de 9 mil doses também da vacina Oxford, da AstraZeneca. É uma vacina que nós utilizamos para vacinar os profissionais de saúde e que nós estamos verificando uma estratégia para fazer a vacinação na semana que vem. Só que é uma vacina diferente, que ela tem uma estratégia de vacinação diferente, ou seja, quem toma a primeira dose, a segunda dose é com 3 meses. Então, nós estamos verificando qual que é a melhor forma de fazer a utilização dessa vacina, se vamos ampliar para o público acima de 75 anos ou se nós vamos também fazer uma mesclagem para trabalhadores da saúde. Por quê? Porque eu tenho cerca de mais de 2 mil trabalhadores da linha de frente, dos hospitais que estão internando para a Covid, que não receberam a primeira dose. E eu preciso imunizar esses trabalhadores porque eles estão em alto risco de contaminação. Então, nós vamos ver a melhor estratégia para
vacinar tanto os idosos quanto esses trabalhadores que ainda não foram vacinados, esse incremento de vacinação.